Candidato Presidente da República, Francisco Guterres Luolo, promete se for subsídio intensivo família, dólar atos rua cada família, wan hira reeleito. Durante komisiu aberta loron daruak nian ia kampu ladisuai dumingune kandidatu presidente Republika Francisco Guterres Luolo promete wangira reeleitu ba sefistadu sefo subsidiu dolar atus rua ba kada familia ia fulan Desembru kada tinan Luolo hateten subsidiu dolar atus rua hanesan mos ho salariu desimu terseiru nebe ma kada tinan guvernu fo ba funsionariu publiku sira. Acolheu o primeiro-ministro, senhor Tauro Matarrua, onde até a tebania, se aí tenha funcionário Sira, cotina Ramata Fulan dezembro, Sira Simo Sirinha, 13º mês. Nível Iusi decreto, governo Nia Harukava presidente, aprova com Sira Simo. Tamba saída, mas que tenha povo, nem família, Ramoto, Rihun Atos Tolu Resi, cada família ainda labele Simo Osan. Ia kada ia tina ina ramata ia fulan Desember ne alarm. Senhor Primeiro Ministro Tauro Mataruak, hatan keda sauni proposta idani. Ni hatete. Awa seita proposta idani. Kata si Presidente da Republika Liu eleito Liu agora. Hahu keda si fulan Desember agora. Si implementa programa idani. Kata familia ida si belesimo to até 200 dólares. To até 200 dólares. E agora, cara, que tu até tem. Vasuai, o Copa Lima, o Ansira. A mim nunca ralo promessa falso. Sekretario Jeral Partido Fretling Maria Alkatiri Hateten wangira Luolo mananduni iha elisang presidensial ne fulan Desembru tinang ne politika subsidi dolar ratus ruo bakada familia implementa kedas. 200 dólares ne laos para atu sossa consciência. 200 dólares nela os para tu dar o voto. 200 dólares nessa, nessa reconhecimento e da direito povo nela. Agora vai vir a Estado reconhece direito para povo ainda, né? Oi, seu. Né? A tu for dignidade para povo ainda, né? A tu sai, sai povo se da fuco, a tu ajuda povo da Morris todo dia que eu. Alkatiri mos satutan, alende fo subsidiu bakada familia, se reativa mos atividade hotu arte marsiais nian, no loke sentru ba arte marsiais atu halau ni atividade. Agustino da Costa, Dilma Suzeti, GMM.